Meu nome é Fábio Menezes e neste vídeo nós iremos conhecer como obter os dados do banco de dados Access, publicar no Power BI Serviço, garantindo que esses dados sejam atualizados do on-premises na nuvem. Espero que goste, não esqueça de dar seu like e de se inscrever no nosso canal. Também utilize os comentários para tirar suas dúvidas. Vamos lá! Utilizando o Power BI Desktop, iremos clicar no botão Obter Dados. Escolhemos a opção Mais e na janela que se abriu, clicamos no item Banco de Dados existente na lista de filtro à esquerda. Temos aqui uma grande quantidade de conectores exclusivos para banco de dados, incluindo o SAP HANA e o MySQL, que já fizemos vídeo no canal explicando como obter e publicar os seus dados no Power BI Serviço. Iremos assim clicar na opção Banco de Dados do Access e, para confirmar essa janela, clicamos no botão Conectar. Selecionamos o arquivo existente no seu computador pessoal ou em seu servidor para recuperar as tabelas e seus registros. Recebemos uma mensagem de erro, pois informa que não é possível encontrar o provedor ou o driver necessário para acessar o banco de dados. Isso porque eu não tenho o Office instalado no meu computador e esta é uma situação que normalmente acontece nos servidores onde os arquivos estão disponibilizados. Sendo assim, necessitamos instalar o software cliente para utilizar este conector. Iremos copiar o link existente na mensagem de erro e colar no navegador de internet. Somos direcionados à página de solução de problemas e, quando não existe o drive do Access, nós somos orientados a instalá-lo clicando no link disponível. Agora podemos selecionar o idioma desejado e clicamos no botão Download. Neste caso, selecionarei a versão 64 bits, contudo, caso você tenha algum problema de incompatibilidade, normalmente está relacionado a esse tipo de versão, sendo necessária a instalação da versão 32 bits. Clicamos no botão Próximo e, após a finalização do download com sucesso, clicamos no arquivo de instalação. É importante entender que é necessário ter um perfil de administrador, pois, normalmente, não conseguimos instalar esse tipo de driver nos computadores empresariais. Clicamos agora no botão Próximo. Lemos e aceitamos os termos da licença e clicamos novamente em Próximo para selecionar ou não o caminho onde o arquivo ou driver será instalado. Eu prefiro manter da forma como está. Sendo assim, agora basta clicar no botão Instalar. Ao finalizar com sucesso, clicamos no botão OK. E aproveito para informar que existe outro vídeo no canal que explica como copiar dados do Access utilizando o Azure Data Factory. Agora, retornando para o Power BI Desktop, clicamos no botão Tentar novamente. Veja que não foi necessário reiniciar o aplicativo. E na próxima janela, escolheremos a tabela que queremos recuperar os registros. Podemos assim escolher mais de uma tabela neste mesmo procedimento, onde é apresentada uma pré-visualização desses dados. E para garantir que todas as colunas foram definidas corretamente os seus tipos de dados, iremos clicar no botão Transformar Dados. Somos apresentados ao Power Query. É importante conhecer esta funcionalidade, pois ela facilita no processo de extração
transformação e carregamento dos seus dados, conhecido como ETL. Vemos rapidamente que as colunas foram mapeadas conforme esperado e no lado direito temos as etapas aplicadas. Em uma demonstração bem rápida, clicamos na primeira etapa e somos apresentados na barra de fórmula o código necessário para definir o arquivo do banco de dados Access que estamos extraindo os dados. Na etapa seguinte, temos a tabela selecionada e podemos clicar com o botão direito para visualizar a consulta SQL nativa gerada automaticamente. Pois, conhecendo o conceito de Query Folding, podemos garantir que essas etapas e transformações sejam executadas na origem e não no Power Query, aumentando a performance dessas etapas. É bem verdade que ganhamos muito mais performance em um ambiente de gerenciamento de banco de dados como o SQL Server. Não irei alterar as etapas existentes e também não irei adicionar novas. Sendo assim, clicaremos no botão Fechar e Aplicar. E ao finalizar com sucesso, temos a estrutura da tabela sendo apresentada no painel de dados. Dessa forma, eu não irei adicionar nenhum visual ao meu relatório e iremos diretamente publicar na área de trabalho do Power BI Serviço. Clicamos assim no botão Publicar e precisamos salvar o arquivo primeiramente, visto que o nome definido aqui será utilizado para nomear tanto o relatório quanto o conjunto de dados publicados na nuvem. Escolhemos a área de trabalho desejada, confirmando essa janela clicando no botão Selecionar. Com esse processo finalizado com sucesso, acessamos a página do Power BI Serviço. Utilizamos o botão para exibir os objetos do ambiente que acabamos de publicar. Precisamos sempre configurar as credenciais do conjunto de dados logo que esses objetos são publicados, visto que eles não são recuperados do Power BI Desktop. Para isso, clicamos nos três pontinhos do conjunto de dados e selecionamos a opção Configurações. Como estamos utilizando um recurso on-premises, essa conexão necessita utilizar o Gateway do Power BI. Inclusive, o procedimento dessa instalação está no vídeo de obter e publicar os dados da planilha do Excel. Continuando, clicamos no link Editar Credenciais. Mantemos um único método de autenticação, pois o serviço do Gateway que irá acessar o arquivo localmente e escolhemos o nível de privacidade desses dados. Para concluir, clicamos no botão Efetuar Login. Voltamos para a lista de objetos, clicamos na opção Atualizar Agora, associada ao item do conjunto de dados ou dentro das informações gerais do mesmo objeto. E, finalizado com sucesso, dessa forma garantimos que os dados do banco de dados Access sejam atualizados corretamente do arquivo existente em seu computador ou servidor local para o Power BI Serviço. Espero que tenha gostado. Não esqueça de dar seu like nem de se inscrever no canal, caso já não tenha feito. Agradeço a sua presença e até o próximo vídeo.